Hola, bienvenidos a un nuevo especial de Fashion Life. Hoy para mostrarles las colecciones primavera-verano que los diseñadores brasileros presentaron en el marco de San Pablo Fashion Week. El evento se desarrolló dentro del predio de la Fundación Bienal del Parque Ibirapuera y en el Museo de Arte Moderno. Fueron 7 días en donde 49 diseñadores y marcas brasileras mostraron las tendencias del verano 2008. Además, en un espacio denominado Fashion Week House, las marcas de moda recibían a compradores nacionales e internacionales con el fin de vender sus colecciones. En la semana de moda de San Pablo Fashion Week convivieron diseñadores consagrados con una trayectoria indiscutida como Zumpi, María Bonita o Gloria Coelho y nuevos diseñadores que presentaron sus colecciones por segunda temporada como Wilson Rainieri y Simona Núñez y el debutante Jefferson Cooling. Sim, nós ainda não fizemos não tivemos a possibilidade de dividir um desfile homem e um desfile mulher. Mesmo porque na moda, tanto homem como mulher, eles devem estar sempre juntos para formar um lindo casal e bem vestido e cada vez mais fashion. E o que se tem na passarela, já costumeiramente sendo feito, é um desfile com os homens e depois com as mulheres. Porém, no mesmo espaço, no mesmo momento. A Zumpi, dentro do mercado nacional, tem uma longa história. A marca existe no país há 33 anos. Provavelmente, o que nós mostraremos na passarela é muito voltado para o seu estilo inconfundível, característica da marca. De um casual refinado, uma alfaiataria extremamente bem cortada, bem modelada e mais do que nunca a sua principal característica no jeanswear, o jeans sofisticado. Eu acho que o homem ele tem mais do que nunca hoje no mundo todo, ele tem a necessidade de se atualizar cada vez mais. A distância entre o homem e a mulher vem se aproximando e ele vem se tornando de uma forma muito rápida mais adepto de moda e mais tendência. Por mais clássico que ele venha a ser, eu acho que as novidades e os novos condimentos deixam o homem um pouco mais atraente e não pede igualdade com a mulher. Figuras geométricas con composiciones de cuadros y rombos. Vestidos de cortes simples o uso de textiles con nuevas tecnologías. El algodón luce como vinilo o papel en la colección de María Bonita. Eu faço trabalho que é basicamente de modelagem com a técnica do moulage. E dessa vez tinha uma coisa, um foco maior na coisa do sexy, do feminino, que é uma coisa que eu venho trabalhando há algum tempo. Mas nessa estação, acho que isso ficou na sintonia mais afinada em todas as coleções que eu apresentei. Dessa vez, a coleção tem muitos decotes, os decotes são bem profundos. Acho que 90% das roupas que foram apresentadas são vestidos. Tem acho que duas calças só em toda a combinação de looks, porque era isso, tinha uma coisa de ser feminino e de ser sensual e a gente buscou muito por esse caminho, do decote, da silhueta feminina bem marcada, foi bem por esse caminho a coleção.
Mona Núñez propone una colección conceptual inspirada en el juego de rompecabezas chino, el Tangram. Crea texturas y volúmenes a partir de piezas geométricas e irregulares que acentúa con una paleta de color mostaza, rosa y uva. Con una marcada tendencia años 80, refleja en los accesorios dorados y las grandes sombreras. Essa coleção eu trabalhei um blend, que é uma mistura de cores, uma mistura de sabores, é uma mistura de materiais, onde eu trabalhei o tecnológico junto com o natural, junto com estampas que dão uma identidade brasileira, junto com o esportivo. Eu acho que é uma mulher que hoje está conectada e viaja. Ela pode tanto passar as férias no Rio de Janeiro, como pode ir a Buenos Aires, como pode ir a Nova York. É uma silhueta seca, ela é sempre muito... ela é reta, simétrica, e não, eu não trabalhei muito volume, porque como a gente vive num país tropical, né? Trabalhei uma mulher que eu acho que eu pensei muito mais na praia quando eu criei essa coleção, né? San Pablo Fashion Week es una pasarela abierta al mundo. Es por ello que todas las temporadas convoca diseñadores internacionales para que participen con sus desfiles. En su edición verano 2008, los invitados fueron Miguel Vieira y Anabela Baldaque de Portugal. Miguel Vieira define su colección mitad portugués y mitad brasilera. Una colección que mezcla el pasado con el futuro, evocando los años 60 e inspirado en los cómics de Barbarella y Flash Gordon. El presente con piezas sofisticadas. El futuro marcado por el color plata. El color predominante, el blanco. Anabela Baldaque mostró una interesante capacidad por combinar diferentes impresiones para componer un único look. Bolsillos inesperados en algunos vestidos, chaquetas pequeñas con maxi botones, remeras voluminosas que le dan a la colección un toque romántico y melancólico.